for a debt that is crushing many of the countries of the world as we speak now. I would now like to turn to our lead discussant, Ms. Versilen Dias, founder of the National Network of Quilombola Lawyers from Brazil. Mr. Dias, Ms. Dias, you have the floor. Gracias. Hablo en nombre del grupo Stakeholder, Comunidade Discriminada por Trabalho e a Descendência. Soy Versilene Dias, assessora jurídica de la Coordenação Nacional de Articulação das Comunidades Negras Rurais Quilombola em Brasil, que luta por os direitos das comunidades quilombola a nível local, nacional e regional. Soy quilombola da comunidade Calunga, a primeira comunidade reconhecida por la ONU como TICA, território e área conservada por comunidades indígenas locais em Brasil. Temos uma população de 1,3 milhões de habitantes, umas 6 mil comunidades repartidas por todo o país, sempre em estado e em território, e seguimos lutando por as existindo em oposição ao desenvolvimento capitalista que insiste em desprezar os povos, lutando por um desenvolvimento socioeconômico sustentável para a subsistência. Queremos o desenvolvimento, mas desde nossa mirada, que nos falta o respeito a outras formas de vida em nossa comunidade e meio ambiente. Lamentavelmente, os quilombolas seguem sofrendo racismo estrutural institucional que se manifesta em diversas formas de opressão, discriminação e segregação étnico-racial, los que sigue sendo grande obstáculo para a consecução de los ODS. Representamos 270 milhões de pessoas em todo o mundo. Somos los Dalits, los Buracos em Ásia, las Castas del Esclavo em Gâmbia e Mauritânia, los Quilombola e los Palenque em América Latina, los Omanes em Europa, mas lá, essas comunidades compartem experiências comuns de viver em sociedades segregadas que las discriminam por seu percebido baixo status social e menudo ligado a etiquetas como impuros, contaminados. Se queremos acabar com a pobreza em toda sua forma, em todas partes e não deixar nada atrás, os Estados-membros devem comprometer-se em empreender ações transformadoras que abordem a discriminação sistêmica e a desigualdade estrutural. Hago chamamento aos Estados-membros para incluir uma referência à Declaração Ministerial e ao Pacto para o Futuro para reconhecer a discriminação de los grupos marginados, incluindo as comunidades discriminadas por motivo de trabalho e ascendência, e abordar a interseccionalidade dessa discriminação por motivo de gênero, minorias religiosas, pessoas com discapacidade, pessoas LGBTQIA+, e outros grupos minoritários. Reconhecer que a discriminação baseada em trabalho e ascendência se manifesta na exclusão visibilidade dessas comunidades que las políticas de desarrollo sostenible e em particular de la lucha contra el hambre y la pobreza. Muchas gracias. Thank you, Ms. Diaz, for your very important intervention about the rights of all communities that face historical injustice, discrimination, exclusion, and the need for that kind of transformative and structural change that can make the rights of all communities a reality. With that, I am very pleased to hand over now back